onde juntos vamos estar celebrando diante do Deus Todo-Poderoso o casamento do Alisson e Mariana. Boa noite, Alisson. Boa noite, Mari. Que a graça do Senhor esteja também nesse momento em que vocês se dispõem a viver um compromisso que na realidade não é invenção do homem, não é criação humana, mas estão dispostos a viver algo que nasceu no coração de Deus, a constituição de uma família. E é interessante entender, Alisson, é interessante entender, Mário, que o casamento é um estado honroso, instituído por Deus e santificado pela presença de Jesus Cristo, pois foi exatamente numa solenização como esta que Jesus opera o seu primeiro milagre. Tão importante é o evento, tão importante é essa celebração diante de Deus. E a própria Bíblia, ela declara que digno de honra entre todos seja o matrimônio. E o consagram como símbolo da união entre Cristo e a igreja. Então vocês podem ver a dimensão da importância daquilo que vocês estão fazendo. Em Hebreus 13, verso 4, a Bíblia diz que o casamento seja respeitado por todos e que o marido e esposa sejam fiéis um ao outro. Aí está o grande segredo para o êxito de um relacionamento. Quero convidar os demais, podem sentar-se. É interessante lembrar então que em virtude da relevância que tem no reino espiritual, a relevância que tem na visão de Deus, então o casamento ele tem que ser contraído, primeiramente com reverência e no temor de Deus, entendendo quais são os princípios, entendendo na verdade qual é o propósito dessa união. Nós entendemos que em Gênesis 2:18 o Senhor deixa declarado o seguinte: não é bom que o homem viva sozinho, mas vou fazer para ele alguém que o ajude como se fosse sua outra metade. Ou seja, vou fazer alguém que complete a vida do homem. E qual que é o propósito, então, do casamento? Qual que é o propósito da constituição familiar? Companheirismo, apoio, consolo, que esposo e esposa devem trocar reciprocamente enquanto ambos viver. E essa natureza, queridos, ela foi a primeira instituição de Deus ao criar o homem, ao criar a mulher. A primeira coisa que ele entendeu é que era necessário uma constituição de uma família, para que a partir dali houvesse então uma continuidade do projeto de Deus. E vocês, nesta noite, estão fazendo algo muito importante, que é exatamente a continuidade dos planos de Deus, a continuidade de um projeto de Deus, que, se entendido, tem tudo para dar certo. Tudo depende da conscientização do marido, da conscientização da esposa. Por que eu estou me casando? Qual o propósito disso? Engana-se aquele Alisson que diz: eu quero casar para ser feliz. Mas acerta aquele que diz: eu vou casar para fazer ela feliz.
entra nesse matrimônio com essa mesma concepção: eu vou casar para fazer ele feliz. E a visão, a ideia de ambos se complementará, trazendo toda uma possibilidade na trajetória de vocês. Primeiramente, então, orar, sabedor que a presença de Deus é a razão desta cerimônia. Eu peço a você, convidado, a você testemunha, sei que vocês não vieram assistir um casamento, mas vieram abençoar uma pessoa ou um casal que vocês amam. Um casal que os convidou porque os considera. E creio que também por vocês são considerados. E hoje paira sobre seus ombros a responsabilidade da bênção sobre eles. Baixa a tua cabeça agora e vamos elevar a Deus a nossa oração. Nosso Deus e Pai, nenhum gozo nosso é perfeito se o Senhor não o torna completo. Falta algo sublime nas nossas horas mais felizes se a tua bênção não nos acompanha. Pedimos, pois, que assim como o Senhor esteve presente nas bodas de Caná da Galileia, assim também nós possamos desfrutar nestes momentos o gozo da tua divina presença. E que essa santa presença seja uma realidade também na vida do Alisson, na vida da Mariana, que vão fazer um juramento solene diante de ti e das testemunhas, de maneira que a lembrança desta hora santa os fortaleça e os console em meio a todas as provações e alterações que o futuro lhes trouxer. Então enche a Deus de felicidade esses momentos e manifesta tua presença verdadeira nesta cerimônia, porque nós assim oramos no nome de Jesus Cristo. E todos digam amém. Alisson e Mariana, vocês vieram então perante mim, ministro de Cristo, para seres unidos diante de Deus pelos santos laços do matrimônio. E isso, na verdade, então, repito, representa um passo sério e solene quando vos tomais um ao outro, a fim de enfrentarem juntos as circunstâncias que se vos apresentarem, quer riqueza ou pobreza, alegria ou tristeza, saúde ou doença, e em tudo o que a vida concede, e em tudo o que a vida retira, e sereis fiéis um ao outro. Verdadeiro esposo, verdadeira esposa, até que a morte os separe. Amém? E para o êxito, então, dessas determinações, o relacionamento, ele deve estar repleto, queridos, de amor. Que segundo a própria Bíblia descreve o verdadeiro sentido do amor. Sabe, a grandeza, a dimensão que essa pequena palavra traz dentro de um relacionamento. Na Bíblia Sagrada, em 1 Coríntios, capítulo 13, verso 7, diz que quem ama nunca desiste, porém, suporta tudo com fé, esperança e paz. Então, o companheirismo entre marido e mulher, que os leva a esse relacionamento satisfatório e proveitoso, provém da confiança mútua e do respeito do ponto de vista um do outro, e de saber formar um ambiente onde ambos se entendem. Você está vindo, Alisson, de uma trajetória de vida diferente à que você vai viver a partir de agora. Você está vindo, Mariana, de uma trajetória de vida diferente. E como já dissemos aqui, para assumir agora um compromisso, para adentrar em um novo tempo, numa nova página da vida de vocês. Sabe? E é preciso que vocês dois olhem sempre
vai trazer o quê? Vai trazer divisão, discussão, desacordo, vai gerar o egoísmo, tá? E o que vai gerar, queridos, a concordância para que essas coisas não prevaleçam entre vocês? É o diálogo. É o diálogo franco, sabe? É o diálogo sincero, enfim, que fará com que o consenso habite entre vocês e ambos se sintam realizados, satisfeitos. Terrível coisa é quando eu quero me satisfazer. Terrível é quando eu quero ter razão. Mas bom é quando nós entendemos, quando nós tomamos uma posição. E isso é um segredo, queridos, muito óbvio, e que infelizmente o orgulho, ou até mesmo essa falta desse amor realmente, porque o amor, queridos, ele cede. O amor, ele entende, o amor, ele compreende. E em muitas das situações, Alisson, você será o mais forte. Mas em muitas situações, Mari, você será a mais forte. Ele ensina que para que as coisas caminhem bem, é interessante que a área em que um dos dois for mais forte, ele entenda a fraqueza do outro. Para quê? Para que ambos possam, então, ajudar-se mutuamente. Isso é tremendo quando realmente as pessoas entendam. E como nós falamos aqui, queridos, é importante não se omitir. Sabe? Porque casamento, relacionamento é transparência. Sabe? Mas é importante não esconder nada um do outro. Sejam honestos, francos, abertos um para o outro. Por quê? Porque a comunicação cessa quando a confiança se desestrutura. Isso é algo fundamental na trajetória de vocês. E para que a gente possa continuar ministrando aqui sobre a vida de vocês, a gente vai passar primeiro agora um vídeo para reflexão e análise na trajetória de vida de cada um. Tá todo mundo olhando pra ver se a gente vai chorar. Enquanto isso estou tremendo. Quem mandou eu inventar de cantar? Mas não canto porque todos cantam. Não ligo pra o que vão falar. Se eu esquecer de alguma frase, conto quando a gente em casa chegar. Sonhei tanto com esse momento, o beijo em cima do altar, os nossos lábios declarando coisas que só Deus pode escutar. Você lembra, meu amor, do dia que a gente decidiu casar? Cada esforço fez valer a pena. Minha noiva agora eu vou beijar.
medo. Avançar e prosseguir e progredir dentro desse processo.
ou repetimos, é de Deus. E eu coloco tudo isso perante vocês para memória, em nome de Deus, vos lembrar, então, que o amor e a oração constante vos permitirão cumprir fielmente esse propósito. A principal ajuda é a ajuda de Deus. Claro, o segundo ponto é os pais. Sabe, existem situações em que muitas das vezes vocês não vão saber resolver, mas o orgulho não vai prevalecer. E ambos se disporão a quê? A pedir ajuda, a buscar conselho, sabe? Quer de cunho espiritual, quer de cunho familiar, vão recorrer aos pais, vão recorrer à autoridade espiritual sobre a vida de vocês, vão recorrer, mas jamais deixar algo sem solução. Esse interesse é importante na trajetória de vocês. E para a meditação, eu vou ler alguns versículos de Efésios 5 para vocês. Efésios 5, a partir do verso 22, diz: esposas, cada uma de vós respeitai ao vosso marido, porquanto vocês são submissas ao Senhor. Maridos, cada um de vós amai a vossa esposa, assim como Cristo amou a sua igreja e a sacrificou-se por ela. E sendo assim, o marido então deve amar a sua esposa, como ama a seu próprio corpo. Ama a sua esposa, ama a si mesmo. E por esse motivo é que o homem vai deixar o pai e mãe, para unir-se à sua esposa, e os dois se tornarão uma só carne. Portanto, cada um de vós amai sua esposa como a si mesmo, e a esposa trate o marido com todo o respeito. E diante dessa visão, eu pergunto, Alisson, você está disposto a prometer diante de Deus, das testemunhas, demais convidados, assim como já o prometeste perante as autoridades civis, que tomas a esta mulher, Mariana e Cristine das Neves Marchão Costa, por tua legítima esposa, para viveres com ela segundo foi ordenado por Deus no santo estado do matrimônio? Sim. Promete amá-la, honrá-la, consolá-la e conservá-la tanto na saúde como na doença, na prosperidade como em seus sofrimentos, e te conservares exclusivamente para ela enquanto ambos viver? Sim. Mariana, está disposta a prometer diante de Deus, das testemunhas e demais convidados, assim como já o fizestes às autoridades civis, que tomas a este homem, Alisson Douglas Borges Chaves, por teu legítimo esposo, para viver com ele segundo foi ordenado por Deus no santo estado do matrimônio? Sim. Você promete amá-lo, honrá-lo, respeitá-lo, ajudá-lo e cuidar dele tanto na saúde como na doença, na prosperidade e no sofrimento, e te conservar exclusivamente para ele enquanto ambos viver? Sim. E eu pergunto, Alisson e Mariana, que penhor vocês entregam um ao outro como testemunho de suas promessas? Aliás.
em nome de Jesus Cristo. Apresentamos diante de ti as tuas alianças, a árvore que não tem começo, meio e fim. Declaramos, Pai, a Deus amado, que quando ambos trocarem essas alianças, colocarem essas alianças, será selado uma união fortalecida em fidelidade, em comprometimento, em votos diante do teu altar, e a sua presença confirmará isso em nome de Jesus. Olhando bem para ela, Maria, mãe Chanel, por que eu não fui contigo? Ainda tinha coração, minha vida, e te fazendo participante de todas as minhas conquistas. Que este anel seja um símbolo puro e imutável de teu amor para com a Maria. Com este anel, me esposo contigo, limite meu coração e minha vida, e te fazendo participando de todas as minhas conquistas, e agradecendo a Deus, determinado alguém especial como você. Que este anel seja um símbolo puro e imutável do teu amor para com o Alisson. E juntos convido novamente a orar comigo neste momento. Ela abençoa este casal, aos quais abençoamos em nome de Jesus Cristo, teu filho, a fim de que cumpram os votos que acabam de fazer um ao outro e se guardem sempre em paz e amor, vivendo segundo os teus santos mandamentos e ordenando seu lar e vida em harmonia com a tua santa palavra. Nesse relacionamento, a proteção do Senhor contra toda e qualquer sentença maligna, todo ciúme, toda inveja, protege e guarda-os mediante o Senhor Jesus Cristo. E todos digam amém. Amém. E aqueles que Deus uniu, nenhum homem separa. E visto como Alisson e Mariana consentiram ambos em ingressar no santo estado do matrimônio, e para esse fim celebram o contrato matrimonial diante de Deus, testemunhas, e havendo dado e empenhado sua fé e palavra um ao outro, porque manifestam pela união das mãos, eu vos declaro, a partir de agora, marido e mulher, casados, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém? Pode beijar a noiva. Thank you.
diante de Deus, primeiramente em Deus. O Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo vos abençoe, conserve e guarde. O Senhor, por sua misericórdia, volte para vocês os olhos de seu favor e de tal maneira vos encha de sua graça e bênçãos espirituais para que vivam neste mundo em seu santo tempo e no mundo vindouro. Gozem também da vida eterna em nome de Jesus. Coração.
sentimento maior que a paixão. Você no coração, sem medo, cantando, segurando a sua mão. Se a saudade me sondar, o meu ouvido ouvirá tua voz dizendo: te quero, eu te amo. Descanso no sonho, eu só quero te encontrar. Envolver de novo em teu sorriso, em teu.